echando um choque na nariz. A gente viu. Você acha que vai dar tempo, Pedro? Dá, dá tempo sim. Vou tratar aqui, né? Vou abrir a mesa. Tá bom. Uma música, né? Não, tá, tá muito devagar. Estamos indo aqui para o pesqueiro aqui, Vale Verde aí. Então acho que é a PEC aqui de Osasco aqui. Manda um abraço pro Cláudio Meira, parceiro nosso aí, cara do Goiás aí, da hora. Cláudio Meira, Manuel também, tá, que mora aqui perto também, visita o Cláudio Meira, Manuel Andrade. Tá lá pro lado de Juazeiro, né? Da hora, hein? Manda um abraço pra eles aí. Aqui de Osasco, sempre tá curtindo nossos vídeos aí. Coração, Cláudio, é nóis, hein? Manda bem aí. Vamos buscar um peixinho aqui. A suspensão, né?
Exato, mas tem um parceiro nosso aí, o Xande, aí, que dá uma força pra gente também aí, né? Vou com um GPS novo aí, um Garmin aí, topado aí. Topado não, né? Vou ver se eu vou com o novo 52LM aí. Essa semana eu vou comprar, hoje mesmo. Vamos ver aí. Aí tem um parceiro nosso, o Xande, que dá uma força pra gente aí, pra sempre tá atualizando as bases do radar aí. Bases, via, rua, tudo aí. Esse é o cara, sempre tá dando uma força pros guardianos na BR. Tanto na parte de radar, quanto na parte de hotel, de posto de gasolina, sempre tá dando uma força aí. É não? É o Xande, um abração aí. O Xande aí. Guardiana da BR. Vou parar a filmagem por aqui, porque fica muito comprido, né? Não é osso pra passar por.